All is well that ends well. Tudo é bien qui finit bien. Tudo que acaba bem, acaba por acabar, é evidente. Esta é a última edição da Roda da Sorte. Recomenda-se aos espectadores mais sensíveis os necessários cuidados, porque vão passar-se aqui coisas que eu teria pudor de contar, seja quem for. Não é verdade, Herman José? Hasta la vista, amigo. Hasta la vista. Eu estou ao contrário, é a impressão minha. Estás completamente ao contrário, Herman José. Porquê que eu estou ao contrário? Não sei, são destas coisas, são troques, truques, treques, triques, truques. Hasta la vista, amigo. É verdade, cá estamos nós para a última sessão da Roda da Sorte. Com muita, muita pena minha, sinceramente. A mais a nossa Ruth. Hoje fizemos uma homenagem à Feira Popular, onde passámos tantos tempos e tão bons. Justamente, foi na feira, justamente, que a gente se divertiu. Rui, se puseres a um, ficas com uma perspectiva bonita. Exatamente. Vamos lá ver, atenção. Um, dois, três, atenção, exato. Já está. Foi precisamente na Feira Popular que a gente se distraiu. Eu dá tirinhos. Faz-me barulho. Não! De maneira nenhuma. É quase okay. Que o estado. Vamos conhecer os nossos concorrentes. Vamos a isso, vamos a isso. A primeira chama-se Patrícia. Está boa? Estou bem, obrigada. Nunca tinha. Estejam à vontade, porque as montas de prémios são material velho, portanto não estamos a estragar nada a ninguém. Isso é o que dizes. Nunca tinha assistido a um concurso assim, não? Não, jamais. Nunca pode. É a sua primeira vez. O que é que faz, querida? Eu estudo. Estudo o quê? Estudo arquitetura na Faculdade de Lusíada. E que idade é que tem? 18. E namora? Não. Por enquanto. Sim, sim. E o Bruno? Eu pedi ao Manel, se faz favor, que desse ali um plano daquela fritadeira. Lá virá a ponta de prémios. Exatamente. É essa de baixo, não é? Agora vamos lá ver então. Ainda não está, Herman, ainda não estás em campo. Olha que até as luzes se vão abaixo, era. O quê? E até as luzes se vão abaixo, que susto! E a Teresa? Eu estudo. Estuda, sim, senhor. E o Bruno? Também estudo. Também. Tenho a impressão que eles estão todos a estudar a melhor maneira de sobreviver a esta loucura. Ok. Vamos começar a jogar. O tema que a gente vos propõe, enquanto estamos vivos, claro, é provérbio. Eu pedi à minha querida Patrícia que começasse a andar à volta carregada e que me surpreendesse. Então é tu, cara. Olha, Herman José, eu estou aqui que não tenho. Quero um R de rato. Um R de rato? Hã? Ah, ó Henrique, importa-se pôr a voz mais alta para o público. Ah, claro. O que é que aconteceu da lua? Hã? Ah, estão com os faróis em cima. Exatamente. S de sapato. S de sapato. O público está-se a queixar. Porque estava com os faróis em cima. Olha, ó Schwarzenegger. Sim. M de mugir. M de quê? Mugir. De mugir. Então não agora, entendo. Depois do último grande herói, o que é que tu vais fazer, Schwarzenegger? Bom, agora vamos, talvez, mudar. Vamos mudar de munição. Um T de tudo. E vamos passar para as agalotes de 9. Um T de tudo. T de tudo. T de tudo. Que é sempre muito indicado para colunas de som. Exatamente.
E vamos experimentar. Não me digas, só trouxe de um. Ah, então não pode ser. Ah, não tinha assim. Um C de cão. C de cão e vou-lhe dar um diabrete que não temos, por 10 músculos. É a sua vez, Bruno. Toma o último diabrete que nos resta, porque nos foram levando tudo. Sim, senhor. Portanto, eu pedia talvez ali um plano aproximado daquela aparelhagem que já estava janada. Olha, pensa a letra do nosso concorrente. Hã? O nosso concorrente pensa a letra. Que letra que é? N de nada. N de nada. Temos 3 anos. Temos 3 anos, maravilha. Podes continuar, Bruno. Queres adivinhar ou queres continuar? Posso adivinhar? Esse é que tu é que sabes. Ano novo, vida nova. Ano novo, vida nova, está certo. Está certo. Ora, isto parece uma comemoração. Ora, se nos dessem um plano aproximado realmente dali daquelas colunas de som, pode ser. Vamos não, pode ser talvez aquele giradisco. Ah, um giradisco, isso. Sim, Penalbo. Ah, sim, senhor. Ah, estamos a ter ali, sim, senhor. Mas não estamos ainda em imagem, era Ah, não estamos? Não, só quando estivermos... Que é engraçado subir o giradiscos. Exatamente. Ah, exatamente. Ora, vamos lá ver. Portanto, isto é um giradiscos, não é? Claro. Agora deixou de ser. Isto? Agora é um aparelho de ar-condicionado. Já? Agora é um aparelho de ar-condicionado, é só buracos. Exatamente. Bom, vamos continuar a jogar. O que é que tu disseste? É um aparelho de ar-condicionado? Agora parece, não é? É só arranjamento? Sim, mas eu não acho piada estes de 9. Não. Não, vou voltar à de uma bola. Então está bem. Bom, o próximo tema que a gente vos propõe é título e quem começa a jogar é justamente o Bruno. Bruno pode andar à volta com a roda. Como vês, Cândido, sim. Não é só na Hollywood que se fazem filmes de ação. Não, senhor. Nós também os sabemos fazer. Pois é, claro. Tido tudo. Temos um, pode continuar, Bruno. Tido tudo, porque hoje tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer, basta só a gente querer. Bruno. N de nada. N de nada, Bruno. Temos um N. Bom, mas atenção. Porque agora só tens a tirada à volta de prémios. Na segunda parte do concurso vai chegar a parte mais emocionante, que é quando começares a tirar para o público. E nessa altura... Sim, Bruno. S de sapato. S de sapato. Não temos. Não temos. É a sua vez, Patrícia. Bom, agora gostava, talvez, de experimentar a panela de pressão. Olha, é capaz de não ser má ideia. O M de Maria. M de Maria. Não temos. É a sua vez. Eu pedia, talvez, um plano da panela de pressão. Da panela de pressão, exatamente. Por favor, um plano da panela de pressão, exatamente. Um bocadinho mais abaixo do plano. Deixa um bocadinho mais. Exatamente. Aí está o que é. Isso mesmo. Isso mesmo. É por isso que estás perfeitamente. Ok, podem tapar os ouvidos. Ó, Penalva, tenha cuidado, faz favor. Exatamente. Vocês encubram-se que eu não posso responder pela panela de pressão. Boa! Correu bem, não correu? Completamente. Sim, senhor. Pode continuar. Bruno, já jogou? Não. Não. Um C de casa. C de casa. Vou buscar a panela de pressão. Exatamente. Cândido. Ah! Não é possível! É caso para dizer, a panela parte, colega. A parte, sim, senhor. A panela parte. Sim. R de rato. R de rato, Bruno. Não me temas. É a sua vez, Patrícia. Olha o pequeno furga que eu fiz. Vamos experimentar agora nesta parte. Sim, tá, senhor José. É um L de Luís. Sim. Um L de Luís. L de Luís. Sim. O tal canal. Está certo. O tal canal está certo. Adoro a tua luz, a tua cor, o teu sinal. Mas o que mais entra em ti é o tal canal. Bom, vamos voltar à panela de pressão. Exatamente, por favor. Plano da panela de pressão. Aí está. Aí está o que é. Agora vamos lá ver se a panela de pressão parte, não é, Cândido? Sim, senhor. Vamos lá. Partiu, colega. Partiu. Partiu, colega. Sim, senhor. Vamos então ver como é que ficou a panela de pressão. Neste momento, temos uma panela de pressão misto de passador para esparguete. Assadeira para castanhas. Exatamente. Portanto, aqui é onde se escorre o esparguete. Sim, senhor. Vamos agora experimentar com a cabeça da Ruth. O tema é personagem e quem continua a jogar é a Patrícia. Patrícia,
pode andar à volta com a roda. E não me leva mal, porque a beleza é fundamental. Proponho agora, Cândido, que experimentássemos a outra televisão. Ah, é verdade. Um dedo dado. Um dedo dado. Dedo dado, sim senhor. Não temos. Não temos.